Olá, tudo bem? Me chamo Thiago, tenho 37 anos, sou de São Paulo, capital, e eu sou aluno do Ricardo Sander no curso de violino online. Eu estou no curso já faz um ano. Eu entrei no curso, eu não tinha conhecimento de nada de violino, nem segurar, nem tocar nada. E eu decidi entrar para poder aprender o violino, junto com meus filhos, né? Aprender a música. E o que eu mais tenho curtido assim no curso é a metodologia, a forma de ensino. Ela é muito bem explicativa, o apoio e suporte dos professores a todo momento. E eles têm me ajudado muito. E tem me surpreendido, né? O método, a forma, a abordagem de ensinar. E estou muito contente, né? Muito feliz e espero que eu consiga concluir o curso com êxito, com sucesso. Mas eu já estou bem satisfeito pelo que eu já tenho conseguido tocar em um ano, para quem não sabia nada. E eu recomendo para quem deseja aprender a música, violino, que vale super a pena.